nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature. Entendeu? Corrida de moto aqui tá dando umas corridas boas, hein?
assim, dá pra você tirar aí 150, 200 aqui na cidade de Uberaba, o dano de moto, entendeu? Domingão aí, ó, quem roda no carro aí, no, na Uber, tira uns trezentão de boa, entendeu? Tranquilo. Rapidinho você faz 300 conto. Então, um exemplo, se o cara arrumar um serviço pra ganhar R$2.000 dentro da empresa, cara, tirar a moto, só no 99 ou na InDrive, você tira isso aí, trabalha de segunda a sexta, entendeu? Fica no horário de pico, de manhã e de tarde, entendeu? Vai pra sua casa, dá descansada, volta. Se aonde você estiver, você pega a corrida. Aplicativo aqui em Uberaba, em breve Uber, tá? Também. Tá.